Dobro, moje ime je Andrej Vasle, živim v Braziliji, že več kot 25 let delam na področju razvoja vodenj in sem prisoten tudi na TV Relacionamento. Olá, internautas, iniciamos mais um programa Você é Top. Hoje nós estamos aqui com duas personalidades muito top. Rosa, muito obrigado. Prazer. João também, muito obrigado. É dos Caça Fantasmas Brasil, Ghostbusters, né? Sensacional. Eles têm um canal em várias plataformas aí, YouTube, TikTok, como Caça Fantasmas Brasil. João, conta um pouquinho como é que começou, a Rosa vai complementando também, tá? Então, muito obrigado pelo convite para participar. Né? A gente já somos precursores dessa área no Brasil, da investigação paranormal. Né? A gente tem um trabalho já, né, só no YouTube são 15 anos já, mostrando as investigações paranormais que a gente faz. E isso começou, na verdade, de uma forma muito simples. A Rosa sempre fez isso. Desde pequena, ela 24 horas, ela vem e conversa com os espíritos. Né? Ela chega perto de uma pessoa e o processo natural da paranormalidade dela é, como vidente, ela começa a desvendar, a ver as situações, principalmente as coisas que estão atrapalhando e incomodando a pessoa. Porque um vidente tem um propósito, que é organizar o outro. Né? Não é uma coisa de exibicionismo, não. A natureza da vidência é essa. E ela, desde pequena, sempre chamada, né, dos lugares, né, para organizar, para ver problemas, ver as famílias, ver fenômenos. Eu sou um produtor, né, fui professor de rádio, TV e cinema, tive produtora. Né, então, quando eu encontrei a Rosa, eu entendi o conteúdo da Rosa. E a Rosa produzia muita coisa, escrita, tinha... Desculpe. Tinha muito material. E eu organizei esse material nas diversas plataformas, que hoje virou conteúdo. Né? Mostra nos nossos canais essa investigação paranormal sem vínculo religioso. Rosa, fala um pouquinho aí. A junção de vocês dois, então, gerou esse projeto grandioso. Eu e o João somos casados há 30 anos. Perfeito. E antes disso fomos amigos 5. Então, quando nós nos casamos, que ele já é, como amigo, acompanhou um pouco a minha história, nós criamos uma proposta e fomos desenvolvendo. Aquela época era televisão, era rádio, era telefone, mensagens por telefonia. Então, chegou uma hora que nós resolvemos comprar uma câmerazinha antiga. A Rosa insistia, ela dizia, João, vamos para o YouTube, como vidente. Ela via que, né, que esses movimentos todos, o YouTube ia ser uma plataforma importante. E aí, eu insistindo numa produção mais antiga, com 15 pessoas em volta, você sabe, né? Sim. Quer dizer, era uma outra época de produção, né? Você tinha muita gente envolvida, era uma coisa muito mais cara. Né? E a Rosa dizia, João, compra uma câmera. Aí eu fui no Carrefour, comprei uma câmera de visão noturna, comecei a publicar. Né? Quer dizer, foi o nosso início e... Né, aonde... Sem ela, talvez o projeto nem começasse. Ah, não, mas não ia existir. Né? Mas sem ele também não. Porque eu sempre trabalhei como vidente, sempre resolvi problemas, mas nunca tive o incentivo de fazer um programa como o João fez. Sim. João, como você descobriu que a sua intuição ela consegue caminhar e evitar muitos assim, retrabalhos aí, né? Então, ser mais assertivo, né? O que acontece? Eu entendi o que é o equilíbrio. Não que eu consegui, mas eu entendi. A Rosa coloca que nós temos não só razão e emoções, como a ciência fala. Ela traz o terceiro elemento, que é a sensibilidade. A ciência coloca a sensibilidade dentro das emoções. Por isso que tem uma certa confusão aí. A Rosa separou. Esse é o livro dela, que se chama Paranormalidade, o Elo Perdido.
que ela separa razão, emoção e sensibilidade. Então, nós temos sempre, qualquer informação externa que chega a nós é avaliada pelos três filtros. Em cada um de nós, nós temos um filtro que é o primeiro que recebe. O meu é a emoção. Tudo que eu recebo de fora, a minha emoção analisa primeiro. Depois vem a razão e depois a sensibilidade. A rosa é a primeira sensibilidade. Depois as emoções e depois a razão. Quer dizer, eu entendendo isso, eu comecei a analisar o que cada um gera dentro de mim. A minha razão, que é o meu pensamento racional, que é lógico, que vai organizando, que é sequencial. As minhas emoções, que elas já, sabe, dão chilique, né? Quer dizer, querem reagir, não, querem brigar, é uma situação sempre complicada. E aquela sensibilidade, e aquela intuição, né? Que vem, né? E que eu primeiro venci os meus limites, né? Porque eu não era redator, eu trabalhei em agência de propaganda há muitos anos, eu era produtor. Então não deixava eu escrever, não deixava eu compor uma música, não deixava, porque era tudo separado, né? Eu, quando entendi que não existe limite, que é a gente que se coloca limite, eu fui vendo o que eu fazia e dava certo. Não, eu não componho música, mas eu faço o meu texto, né? Tanto que escrevemos já um livro juntos, eu e a Rosa. Então, eu aprendi que a intuição vem, ela vem, eu deixo fluir, eu dou sequência e acontece, né? Eu não fico reprimindo. Não, mas porque normalmente a intuição manda você seguir um caminho diferente da razão. A razão, ela pede segurança. Ela não quer correr riscos. Então ela fica sempre rodando no conhecimento ou no conhecido e naquilo que é seguro. A intuição, normalmente, ou a sensibilidade, propõe algo diferente. Propõe você correr riscos. E eu resolvi correr todos os riscos, né? No início, quando vocês conheceram, que você viu essa a parte toda que ela... Você se assustou um pouco? Né? Por exemplo, do tipo assim, ela vai saber todos os seus segredos... Eu não conseguia pensar perto da Rosa. Porque não é que ela vai descobrir, ela descobriu. Certo. Só que depois que com o tempo eu entendi que a própria Rosa, ela tem... É uma espécie de ética, né? Natural, né? Ela, por ser uma boa pessoa, por ter uma boa índole, sim, né? Quer dizer, isso que mantém todo o nosso projeto, porque é um projeto positivo de organização do ser humano, né? Porque a Rosa é uma pessoa boa, sim, né? Então, eu entendi, por mais que ela saiba, quase sabe tudo, pelo menos eu, marido, ela tem um respeito profundo sobre mim e o meu movimento interno. Né? Então, antes, claro, e até eu dizia, pô, Rosa, eu, né, quando era amigo, tinha desejos, né, sobre desejos sexuais, né, aquela coisa que é o que a gente esconde. Ela disse, não, eu sabia, mas eu ficava quieta, porque eu tinha que, né, eu tinha que, depois, até foi isso, foi nós sermos muito amigos, né, e ter um respeito muito grande, depois que, aí teve um ciúme, né, foi esse ciúme que eu tive com a Rosa, que fez com que eu me declarasse e nós assumisse o nosso... Interessante. Né? Isso é bacana. Deixa eu só explicar. Eu não sei se é ético ou medo de me incomodar quando eu falo certas coisas. A gente vai falando, vai criando problema, vai criando inimigo, vai criando confusão, que eu prefiro não falar nem a metade. Entendi. João, você, quando começou o projeto, né, a Rosa também, você achou que ia durar tantos anos ou não? Ou você achou, vamos começar, talvez dure um ano? Não. Nós temos previsões. É. Que interessante. Não, nós soubemos. A gente sabe. Planejamento. Não, nós. Não é racional. Ok, entendi. Previsões. Não, a gente tem as previsões até a nossa morte. Puxa vida. Às vezes a gente não quer fazer, eles dizem aqui, a gente vai um pouquinho para cá, cai, se tem problema, depois volta, mas não sai do... Senta na calçada. A gente tenta com cidades, né, do Brasil também, né? Sim, a gente roda o Brasil todo, nós temos chamados no mundo todo, né? Só que, claro, aí tem uma situação de patrocínios, as situações, né? Mas a gente escolheu um tipo de vida
né, que para a maioria das pessoas, as pessoas acham super legal, viajar, tal, mas a gente aceitou. É um trabalho, né, também. É, mas a gente aceitou não ter o controle e a segurança que as pessoas têm. Quer dizer, capaz, eu quero ter uma casa, eu quero ter uma casa própria. Nós aceitamos não ter casa própria, porque nós tivesse ia ser um problema agora. Né? Como é que nós ia estar em todos os lugares? Né? Então, tanto que a gente mudou para o Sul em novembro, estamos voltando para São Paulo, talvez a gente mora em Minas, mas se no Ceará nos chamar boca, nós vamos. Quer dizer, essa leveza de movimento foi o que nós escolhemos. Muita gente não ia gostar de dormir no carro, por exemplo. Um desgarramento, né? Não, muita gente não ia aceitar, né? Mas a gente entendeu, né, que esse fluir que, né, do nosso projeto, né, nos possibilita muito mais portas e aventuras, né, e lugares que completam essa missão que nós criamos. Perfeito. É liberdade, né? Verdade. Rosa, os internautas, se quiserem adquirir o livro de vocês, como que é? Então, nós temos dois livros em papel ainda, que é os Caça-Fantasmas Brasileiros, editado pela Planeta, né? E temos Espíritos e Fantasmas, que nós que editamos, que eu vendo por R$60, já, já com envio para qualquer cidade do Brasil, pelo e-mail visãoparanormal@gmail.com. Perfeito, excelente, viu? Olha, desejo assim muito sucesso para vocês, vida longa e próspera, porque o trabalho de vocês é realmente maravilhoso. Tá? Muito obrigado. Gratidão muito e muito obrigado, viu? Muito obrigado por ter conhecido vocês. Desculpa a tosse, tá? Não, perfeito, foi ótimo. Internautas, com os agradecimentos a esses fantásticos, Rosa e João, nós finalizamos mais um Você é Top. Um grande abraço e até a próxima.